Oi gente, tudo bem com vocês? Eu tô gravando mais um vídeo aqui no canal pra vocês de 99 noites na floresta. Então gente, esse vídeo eu vou postar normal, desculpa porque eu tô colocando meu dedo aqui, né, ó. Então gente, hoje eu vou gravar pra vocês, como eu falei, 99 noites na floresta. Então gente, eu vou criar um de um aqui, porque eu já sou pró, tenho classe de Cyborg, né? Então, gente, eu vou gravar normal, só que vai ser normal de 3 minutos. Então, eu vou coisar aqui. E, gente, pra quem não sabe, sabe aquela calça de fogo azul e camiseta de fogo azul? Então, gente, eu perdi. Se alguém sabe, se você já perdeu e conseguiu recuperar, me fala como recupera, porque eu quero muito recuperar. Então, gente, eu vou pegar madeira aqui já, né? Porque senão não tem como a gente iniciar o 99 noites. Então, gente, desculpa que eu tô colocando o dedo, que eu falei já que a câmera tá bem aqui. Então, gente, eu vou começar a pegar madeira. E peguei uma, gente. Aí eu vou pegar aqui no saco. Vou colocar na fogueira. E vou tentar achar o carvão que sempre tem no início do mapa, que está aqui. Então, gente, a gente já vai evoluindo aqui. Vamos pegar mais madeira que precisa, né? Então, gente, pra quem é noob, ou hacker, ou script, ou ADM de um jogo, comenta: sou tal, se você é ou não. Aí escreve, gente, nos comentários se você for algum desses que eu falei. Sou noob. Aí eu mando a sua solicitação pra você mandar. Pra você mandar o link do seu nome do Roblox se você jogar Roblox, gente. Aí, se eu aceitar e você comentar nesse meu vídeo: sou ADM, aí eu jogo com você, porque era meu sonho jogar com ADM. Se você for script: eu sou o script, você comenta que era meu sonho também jogar com script. Se você for noob, eu peço a sua solicitação de amizade pra você mandar o link aqui embaixo nos comentários. Aí eu vou estar te ensinando a jogar 99 noites ou outros jogos. Então, gente, eu vou gravar normal. E, gente, eu nunca mais tinha achado o bioma do fogo e eu acabei de achar. Então, gente, vamos salvar a primeira criança. Então, gente, eu vou matar todo mundo aqui já de lobo. Então, gente, se na sua casa tá chovendo agora, comenta: tá chovendo, porque na minha está. Então, gente, tomara que venha um saco bom aqui no baú, porque senão, né, não tem como a gente pegar recurso. Então eu acho que eu vou pegar a criança primeiro, porque senão ela vai ficar atrapalhando a gente, meus queridos. Então eu vou gravar de 4 minutos. Eu acho que nosso vídeo tá por aqui. Tchau!